Waar het op en draai laag. Oh.
com alegria que aqui nós nos reunimos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Jesus Cristo. Félix e Luana, a igreja participa da vossa alegria e nos recebe do coração, assim como vossos pais, parentes e amigos. Nesse dia em que, diante de Deus nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, que assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Félix e Luana, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Em bondade, sentai. Trabalho de tuas mãos, a te viver.
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por João. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galiléia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu: mulher, por que diz isso a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam seis talhas de pedras colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre Sala. E eles levaram. O mestre Sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre Sala então chamou o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, mas tu guardastes o vinho melhor até agora. Este foi o início do sinal de Jesus. Ele realizou em Caná da Galiléia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Tenham mandado sentarem. Estimados noivos, férias e clã. Então, hoje nós estamos em festa, né? Alegres, felizes por vocês. Hoje, então, vocês vêm diante do altar para confirmar uma aliança de amor, de fidelidade. Já tendo vocês já casado no civil, na lei dos homens, hoje vem também legalizar na lei de Deus, né? Recebendo o sacramento do matrimônio. Sacramento significa momento sagrado. E este momento sagrado na vida de vocês, na qual vocês escolheram o dia e a hora para que estivesse aqui na casa da mãe, né? Nossa Senhora, para receber as bênçãos de Deus, com seus padrinhos, convidados, parentes, para serem testemunha deste amor que os une como marido e mulher. E nós, então, estamos felizes em poder testemunhar, né, de estarmos aqui hoje, então, testemunhando este amor da qual vocês devem realmente sempre procurar ainda crescer, né, no amor de Deus, vivendo, trilhando o caminho do Senhor. Você que procurou durante esse tempo também fazer o catecumenato, né? Se preparou para a primeira cristia, se preparou para a crisma e agora recebe o sacramento do matrimônio. Então foi uma caminhada, né? Foi uma preparação onde você foi procurando conhecer, aprofundar dentro do mistério, né? Na qual nós também procuramos vivenciar, que é o mistério da paixão de Cristo, né? Da Páscoa. Principalmente a sua ressurreição. Então, dentro do mistério de Cristo, nós participamos da paixão, vida, morte e ressurreição do Senhor, na qual nascemos uma nova pessoa, né? Que nascemos para a graça de Deus. E assim, hoje nós estamos aqui pedindo essas copiosas bênçãos de Deus sobre vocês, para que de fato vocês possam testemunhar também este amor, né? Para os demais casais, que vale a pena sim construir uma família. Mas uma família que seja estruturada, uma família que tenha uma base sólida. E essa base para nós é Jesus Cristo, na qual nós fundamentamos a nossa fé, fundamentamos a nossa vida. Como costumo dizer, a nossa vida somente tem sentido se nós estivermos em comunhão com Deus. Sem Deus, nossa vida parece não ter sentido. É? Então, Deus dá sentido à nossa vida. E a nossa vida é também uma missão, na qual Deus já confiou a vocês a bênção, né, dos filhos. Vocês já são abençoados, uma linda garota, né, que é presente de Deus, o maior presente para, né, a união da homem e mulher, justamente são os filhos, na qual Deus já nos concedeu, e pode conceder ainda mais, né, onde vocês vão participar e colaborar com Deus na obra da criação. Que vocês também possam educar seus filhos com os mesmos valores cristãos,
valores esses que vocês já estão vivenciando, que vocês possam transmitir para seus filhos, né, para que eles também possam vivenciar a graça, né, das bênçãos de Deus através dos sacramentos. Pois os sacramentos, eles nos acompanham desde o nosso batismo. Quando você era bebê, foi seus pais, né, que trouxeram você à igreja, para que pedindo batismo para a igreja, representando também dois padrinhos que pudessem ajudá-lo a crescer na fé. E assim, no mesmo caso, a Luana também, tendo recebido o batismo, né, os sacramentos, também pôde crescer, né, valorizando o sacramento. Então, o sacramento nos acompanha desde o nosso nascimento e nos acompanha até o último dia da nossa vida. E que vocês possam honrar com esse compromisso, né, vivenciando e testemunhando, então, para as demais pessoas. E dentro do Evangelho que nós ouvimos hoje, nós vimos que o primeiro milagre que Jesus realizou foi justamente uma festa de casamento, onde Maria, né, a mãe de Jesus, percebeu que os noivos não tinham mais vinho. E ela então vai recorrer a Jesus: filhos, não tem mais vinho. Jesus na hora fica assustado, porque ainda não chegou a minha hora, o que queres que eu faça? Mas obediente à mãe, né, como também ela pede ao servente, fazer tudo o que ele vos disser. Isto é, esteja sempre atento à palavra de Deus. Tenta sempre fazer a vontade de Deus. Por isso nós rezamos sempre na oração do Pai Nosso: Senhor, seja feita a Tua vontade, não a nossa vontade. Porque a nossa vontade nem sempre é a vontade de Deus, pois os critérios de Deus são diferentes dos nossos critérios, né? A vontade de Deus é diferente da nossa vontade. Por isso, pensamos sempre dentro dessa oração, que é a oração universal: Senhor, seja feita a Tua vontade. Assim como Maria também diz ao servente: fazei tudo o que ele vos disser, né? Então, que na vida de vocês nunca falte, principalmente, o vinho do amor, que é justamente, né, esta matéria-prima que é preciso para vivenciar, né, o matrimônio, é o amor. Então, que nunca falte o vinho do amor, nunca falte o vinho do diálogo. O casal tem que estar sempre dialogando, né? Dialogando, porque o diálogo faz com que a família cresça. O que nós precisamos melhorar, né? Então é dialogando, procurando um sendo suporte para o outro, um ajudando o outro, né, a caminhar, a conquistar aquilo que vocês almejam. Então vocês agora vão unir os sonhos de vocês, para que vocês possam realizá-los juntos. E também nunca falte o vinho do perdão, né? Porque o casamento não é algo que se encontra pronto, não. É uma conquista do dia a dia. E às vezes, né, preciso saber perdoar, e perdoar quantas vezes for preciso. Porque às vezes no dia a dia a gente pode chatear, mas nunca vai dormir sem pedir perdão com o outro, né? Pois o perdão deve ser o combustível do amor, né, para que vocês possam viver. Então nunca falte, então, essas três essências na vida do casal, né? Que é o amor, o diálogo e o perdão, para que vocês possam vivenciar sempre, né, lembrando essa palavra do Evangelho de hoje: fazer tudo o que ele vos disser. Que assim seja. Amém. Então nós vamos agora ouvir o consentimento do casal. Félix e Luana, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e também da sua comunidade cristã, a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo com o sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Félix e Luana, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que prometeis? Sim. Estais disposta a receber com amor os filhos que Deus nos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Pode ficar de frente um para o outro, pode segurar as duas mãos. Isso, pode ir isto. Olhando para ela, pede que você vai repetir para ela, falar para você baixinho. Eu, Félix. Thank you.
Eu, Félix, te recebo no nome por minha esposa e te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, o Deus Abraão, o Deus Isaac, o Deus Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo esse compromisso que manifestasse perante a igreja que se unida, que ninguém separe o que Deus uniu. Então fiquemos em pé e damos a salva de palmas ao casal. Vivos da comunhão de pessoas que existem em Deus. Rezemos. Senhor, atende a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações desses esposos o Espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar que unistes, nem afligir o que abençoastes, por Cristo nosso Senhor. Nós vamos agora acompanhar a entrada dessa prece. Thank you.
olhar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Nos pedimos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Luana, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pais e padrinhos, estenda sua mão direita sobre o casal. E nós vamos rogar a Deus que lhe damos gloriosas bênçãos sobre Félix e Luana. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Luana, que ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido Félix, que saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pai de comprovada virtude, que possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e o convívio dos santos por Cristo nosso Senhor. Rezemos com amor e confiança a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem encontra nele seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor,
matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós vamos acompanhar agora a entrada da imagem do Senhor. Thank you.
Thank you.
Você abre a porta do carro. Só um minutinho, moço. Deixa eu bater uma foto, vem pra trás. Chega aqui, eu vou pegar o centro. Foi da igreja, bonito. Branco. Aqui na neve, ó, sentindo. Está lindo, filha. Adeus. Mãe, corre, vai pegar. Ajuda, ajuda ela a entrar no carro agora, Fé. Mãe. Vamos. Você fecha a porta? Normal? Acendi aqui, tá? Eu tive foto lá fora, tem que regular aqui agora. Mais um nos costas, o rosto. Sorria. Dá um beijinho. Sem pressa. Depois olha pra mim. Encola mais o rosto. Aí. Agora só um minutinho e vou fazer. Pode vir andando. Vai deixar lá filmando o sistema. Vem mais pra cá.
Isso, vai de fora, isso vai. Aí, para dar uma olhadinha aqui, pegar os dois, olhando pro outro, dá um beijo, se não der, dá um beijo. É, aí, isso, manda vocês aí. Olha pra mim que tá vindo aqui, vou fazer uma foto. Agora. Bora. Vai subindo, vai subindo. Ah, é só pertinho. É logo ali. Logo ali. Tá mesmo que chega. Solta a rede, tá bom. Ela acerta. Deu vento, derrubou tudo aqui. Você quer já fazer as fotos aqui já então? Vamos fazer? Quer ver? Sério? Dá um beijinho, beijinho. Ah, agora eu caso, agora eu caso. Isso, tá bom, beleza. Dá um beijo agora, vai. Agora. Abraça ele assim, ó, de como aqui, assim, ó, segurando um pouquinho aqui. Ó. Tá, e dá um beijinho nela, olha, você viu? Isso. Pegar você. Beleza, mais um. Joia. Vou fechar, deixa o olho. Tira a foto. Deixa eu mais um aqui, peraí. Vou pôr aqui, não. Joia. Beleza. Fica bem perto da piscina. Oi. Aí, isso. Top. Tá bom, moço. Top. Pode tirar outro. Tá bom, pode deixar. Chega perto da noite. Aí, isso. Descer um pouquinho pra cá, pra não vai tampar o... Aí. Beleza. Depois vai entrar na água um pouquinho. Chique. Tá, mãe. Vai lá pra tua mãe. Agora dá um beijo, Luiz. Dá um beijinho nela. Isso. Aí. Joinha. Aí. Ah, qual que é o rabo? Aqui. Mais uma. Aqui. Pra cá. Fica lá mais um. Joga. Ó, Bruce, vem. Ó, eu não tô. Vê, não tem nada, não? Vê. Vê. É, aí é muito foda. Sai daí, Pia. Não é igual a da sua casa, não, Pia. Mais um. É muito fundo, viu? Desceu. Tá, Mani, vai lá. Não quer sair da foto? Não quer sair da foto? Aí. Tá ganhando as minhas pra mim, Tony? Eu tô dormindo. Dormindo, tô aqui, pai. Ah, não. Joia. É isso que eu mando uma tirar. Se você ficar demais pra falar, eu não tirei. Vamos ver. Vamos ver. Ficou linda, né? Você viu lá? Aí, vai pose, segunda. Isso, assim, isso. Aí. Bonita. Top. Aí, isso. Mais um. A frouxa que eu tô muito. Olha, eu acho que a frouxa vai dar. Como é que é? Conta aí. Pode entrar e ficar sabendo. Vem, Nath. Dá uma padrinha. Olha pra mim aqui. Não, depois não vai lá. É coisa que eu tô aqui.
Aí. Vou aproveitar mesmo por causa do sol. Aí. Mais pro homem invisível, viu? Na verdade. O homem invisível. Pô, daqui a pouco eu vou pegar você pra gravar, como eu vou pegar o descartar de pinho, eu vou fazer todo mundo beber uma pinga aí. Aí eu quero ver. Daqui uns 2 minutos. E aí eu vou.
O Rony aposentou? Eu vou sair de fora. Eu quero pegar o fumo. Eu comi. Eu quero pegar o churrasqueiro. Ah, não. Ah, não. Natal, amor. Já tem uma. Quer ir passar o Natalzinho relando na boca? Você dormiu com massa? Não. Só pra gravar na memória ali. Eu fiz a foto mesmo.
quarta, eu vi o Fabinho. É esse que ficou o Fabinho. Ele virou mesmo. É? Você viu? Giovanni. Só uma picadinha, só pra guardar de lembrança. Eu falei pra ela que você pode dormir aí, tem cama sobrando aí, tem piscina. Vai. Pode ir embora amanhã, de férias. Vem que vai? Eu tomei quatro já. Já tomou quatro? Aquela ali, olha. Olha, só pra gravar ela, vem embora. Vamos pegar ela também. Olha, eu vou pegar um pote cheio, vai. Vai, vai. Bebo porque filos que sólida com melosia. Ela riba, ela baixa, ela goela lá dentro. Vem cá, o Damir aqui. Ó, Damir. Oi. Aqui, ó. Eu já tomei três já, ué. Ah, não, vai ter que dar uma picadinha agora. Vamos. Vamos pegar a aqui. A Lila já foi. Vai, pai. Não, aqui. Não, eu vou dirigir. Não, aí...
mesmo, vai. Dá pra ir, então. Vem. Você quer ver junto? Pergunta se a mãe do Suel, não, é... Vai, não vai. Ah, Bianca, não, Marcelo, vem cá, Marcelo, corre aqui. Não, pode só você, vem cá. Não, vai. Olha pra câmera e manda ver. Abraça, essa bebida, cerveja que eu estou. Ela é pra beber, né? É pra beber, né? É aqui, ó. É só tamanho. Vai, peraí, tô bebe logo. Mas é só tamanho, né? Né, Damir? Só tamanho. Dá beijinho, papai, dá? Dá beijinho, papai. Papai leva você pra nadar. Dá beijo. Já tá comendo. Beijinho, papai, dá? Oi. Pai, tchauzinho, filho. Pai, tchau, tio. Pai, tchauzinho, tio. Pai, tchau. Pai, tchau, mamãe. Pai, tchau. Quer ver, boi? Alô, Michel.